O presidente da Casa Civil do Paraná, Valdir Rossoni, assinou na tarde desta quinta-feira, dia 8, uma ordem de serviço no valor de quase R$800 mil para a reforma dos colégios estaduais Presidente Kennedy e Professor José Alexandre Chiarelli. Se nós colocarmos aqui o desconto que a empresa deu, que foi um bom desconto, é uma obra de mais de R$1 milhão. No gabinete do prefeito municipal, Luiz Franciscone Neto, estiveram presentes no ato os diretores das escolas, que relataram a necessidade dessas reformas. Eu tenho muito que agradecer. Agradecer pela sua força de vontade, pela sua dedicação, pela sua consideração como diretores e, principalmente, consideração pelo seu cargo, valorização da sua pessoa, porque isso que o senhor está fazendo, o senhor está se valorizando, o senhor está se consagrando. Rossoni lembra que programas como Escola Mil e a Escola Conectada colocam em primeiro plano os investimentos na educação do Estado. Nós hoje estamos encerrando o programa Escola Mil. 1000 escolas que nós reformamos. Agora nós estamos começando mais 600 escolas. Nós temos 2100. E nós precisamos dar um retoque nas outras também. Franciscone destaca os investimentos que passaram de 70 milhões feitos pelo governo do estado na cidade de Rolândia. Rolândia vive um bom momento, passa por um momento muito legal, muito bacana em termos de recursos e com relação especificamente ao evento de hoje, a gente fica muito feliz e só tem que agradecer. A chefe do Núcleo Regional de Educação comemora a ordem de serviço assinada hoje e agradece Rossoni pelo empenho que vem desenvolvendo na educação do estado. E na última reunião que o secretário da Casa Civil esteve aqui, ele prometeu para a direção da escola, para o prefeito, na frente de quase 500 pessoas naquela reunião, que ele viria trazer a ordem de serviço aqui em Rolândia. É realmente as nossas escolas sendo tratadas com respeito. Esse governo tem investido muito nas escolas e tem tratado com muita seriedade. O engenheiro civil responsável pela obra fala dos prazos de entrega das reformas. A escola da Kennedy tem 6 meses, são 180 dias, e a Chiarelli são 120 dias. Naturalmente, dependendo aí do fator intempério, com chuva, vai existir aí uma prorrogaçãozinha de prazo, mas normalmente nós cumprimos esse contrato fielmente. De qualquer lugar, a qualquer momento, eu sou Rodrigo Stuss para o Jornal Manchete do Povo. Não saia daí. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.